recordando as invernadas. Sou um gaudério nascido em Correia Pinto, com muito orgulho pra vocês eu vou falar. Uma gurizada que tão pouco me conhece, mas com certeza os mais velhos vão lembrar. Eu me criei no sítio das invernadas, lugar aonde vamos juntos recordar. Tinha uma igrejinha feita em cima da pedra e uma escolinha para poder estudar. Tinha uma igrejinha feita em cima da pedra, uma escolinha para poder estudar. É, moça, que saudade nós fazia 4 quilômetros a pé para chegar até essa escolinha para poder estudar. E o professor era o diácono Brás. Quando ele faltava, nós tinha a professora, a polaca, que dava aula pra nós lá, né? Também recordo do salão de pau a pique, aonde o povo se reunia em diversão. Uma serraria movida à roda d'água, com toda a força da água do ribeirão. Muita gente trabalhou na serraria, serrando tábua e empurrando vagão. Tinha também empilhadores de tábua e motorista puxando com os caminhão. Tinha também empilhadores de tábua e motorista puxando com os caminhão. Eu lembro daquele tempo, né? Serrava a tábua e vinha pra cima de um vagonete, vagonete de roda de ferro, ia pra aqueles trilhos e levava as tábuas, fazia um empilhamento pra não empenar, né? E depois de seco, carregava nos caminhões e levava pra Batistela na época. E da Batistela ia lá pra Brasília pra fazer caixaria pra construção de Brasília. Das invernadas, de uma forma ou de outra, contribuiu aí para a construção de Brasília. E lá morava um povo trabalhador, nas lavouras cultivava a plantação. E lá no pasto tinha uma criação de gado, vaca leiteira e uns cavalos muito bons. Fim de semana tinha domingo de festa, aonde o povo se reunia em devoção. E as badaladas no sino da igrejinha anunciava a missa e a procissão. E as badaladas no sino da igrejinha anunciava a missa e a procissão. É, todo domingo tinha missa. E a igrejinha não tinha sino bem no começo, depois foi comprado o sino. Tinha uma cruz e uma roda pendurada no braço da cruz, e um pedaço de ferro. E o diácono Brás pegava e batia com aquele ferro na roda da cruz, mas dava um som nítido de sino. Tinha o primeiro, o segundo e o terceiro sinal começava a missa. As procissões Corpus Christi. Depois da procissão nós ficava brincando de carrinho em cima daquelas, os tapetes, né? Final da missa começava a festança, bar e cozinha funcionando no salão. E a churrascada no brasido do Moquém, essa parte é melhor, estava assando e ficando muito bom. Meu velho pai reunia a família, todos sentados e agachados pelo chão. Lá vinha ele
trazendo um espeto de pau com um churrasco para a nossa refeição. A minha ele trazendo um espeto de pau com um churrasco para a nossa refeição. De manhã cedo já ia lá, assando aquele moquinho super grande. Já escolhia o churrasco, colocava um papelzinho na ponta do espeto, no cabo do espeto. E aí o meio-dia lá e achava e trazia pra nós, todo mundo sentado. Minha mãe colocava ali um forno na grama, que nós sentava e ficava ali churrasqueando no ar, tomando aquele refrigerante de groselha. Logo em seguida já se ouvia um tinido de uma acordeona, um pandeiro e um violão, e o arrastapé já estava começando. A tarde inteira era uma grande animação. De tudo isso só me restou a saudade daqueles tempos que jamais irão voltar. Adeus amigos, parentes e familiares, fiz esta música para todos recordar. Adeus amigos, parentes e familiares, fiz esta música para todos recordar. Nós vamos lá no sítio das invernadas recordar esse velho tempo, fazer o churrasco no espeto de pau. Vai ter a missa em cima da pedra, né? É, lá onde era a igrejinha. Muito tinido de sanfona, pandeira e violão. E tinha mesmo, lá eram os irmãos Maria que tocavam. Tinha o Maria na gaita e o Micoco no pandeiro. Foi mais ou menos assim a história. História bonita, hein, Tony Matias? Legal, né?